Hoje eu tô aqui no Murder junto com o Jean e nós vamos fazer um desafio que eu chamei de Desafio Panda Falta. Porque pra quem não sabe, a gente já namorou uns anos atrás. Então, pra matar a saudade dos fãs de Panda Coffee, o desafio vai ser o seguinte. Nós vamos ter que nos chamar por um apelido carinhoso em todas as partidas de Murder. E pra isso, eu vou rodar aqui uma roleta. Tá, gente, nós temos aqui dois apelidos bons, que é tipo amor e vida, e dois apelidos vergonhosos que eu não quero receber. Meu Deus, gente. Então, eu vou rodar aqui o primeiro. O Jean vai me chamar, então bora lá. Não, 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 vem um... Nossa, Jean, o que tu não queria? Bebê. Gente, o Jean tava torcendo pra não ser esse. Eu não acredito nisso. Agora, qual que eu vou chamar o Jean? Lembrando que não pode repetir. Eita, caiu no mesmo. Vamos de novo, vamos de novo. Vamos lá, gente. Ai, meu Deus, que seja um bom, que seja um bom. Vida! Ê! Que ódio. Caracas, meu. Tá preparado? Como é que é vida? Não, bebê. Vamos lá pra partida. Bora lá, gente. O que que você é, vida? Eu sou inocente, bebê. E você? Eu sou inocente também. Então tá bom, bebê. Meu Deus, que agonia que eu tenho. Eu tenho muita agonia desse apelido. Que apelido, bebê? Para, vida. Gente, que gatilho tá dando esse vídeo. Não quero mais. É umas coisas assim que eu fico vendo. A gente tá jogando com alguns membros. Só como a gente tá jogando de noite, não tem quase ninguém aqui com a gente. Eu tô achando que é a Mari. Cadê a Mari? Ela tava aqui na minha frente. Ih, Mari Makeup. Tem duas baconzinhas e a Mari. Ah, eu tô achando que é uma das bacons. Não sei. Ou é você, vida? Não, bebê. Olha lá a Mari vindo. É a Mari, eu tenho certeza que é a Mari. Mari, eu tô de olho em você. Tô de olho em você também, vida. Aqui, bebê, é você. Ai, eu não tanco o dia chamando assim. Para, bebê. Ah, ninguém tá matando. Ih, de cara com a Mari, que horror. Pois é, ela não tá matando, ninguém tá matando. Tô achando que tem alguma coisa errada. É você, bebê. Não sou eu não, vida. A Mari aqui tá muito suspeita. Eu acho que é aquela outra bacon hair. Quem que é o xerife? Acabou de atirar. Oxi. Morri. Nossa, bebê. Cadê ela? A Mari tá nos dutos. Ah, ela deu de cara com uma menina. Mas não matou. Ah, ela deu de cara com a xerife, mas ela fingiu que ela não é murder. Cadê? Ela tá nos dutos de novo. Acho que vai acabar a partida já. Não, ainda demora. Vai demorar um pouquinho ainda. Ela tá lá no meio. É, tô vendo. Ela tá vindo pra cá. Cuidado, vida. Aí ela matou a menina. Só tem vocês. Meu Deus do céu, me matou. Morreu. A xerife matou. Nossa, passado. Pena que você morreu, né, vida? É verdade, bebê. Por que isso, gente? Olha só, vida. Eu sou inocente. Mentirosa. Não pode me chamar de mentirosa, vida. Porque aqui é o Panda Coffee, entendeu? Não é só o apelido. A gente tem que viver o Panda Coffee, entendeu? Não, bebê. Eu vou te chamar de mentirosa sempre porque você tá mentindo. Olha lá, eu sabia, era você. Oxi, eu não fiz nada. E ainda vem mais. Eu acho que você tem problemas, vida. Sai, bebê. Sai. Não. Ai, mata. Olha você, vida. Não tô te enxergando, queria te dar um abraço, sabe? Não sei, bebê, tô longe. Ah, eu vou falar, eu sou um murder mesmo, você já deve saber, né? Eu já sei, né? Eu não sou tonto. Foda, Natasha, Murder Mystery 2, o que você acha que tá fazendo? Arrasou, matou a bebê. Matou a bebê. Fui dormir muda, acordei calada. Sou inocente, gente. Eu também, bebê. E a vida me obrigou a escolher esse mapa. Eu não gosto desse mapa porque eu nem sei o que que faz aqui. Bebê, aqui é mó bom esse mapa, ó. Eu fico aqui no esconderijo meu que é de sempre. Que esconderijo? Aqui ninguém sobe. Olha lá, ó. É a fã da Natasha Panda, eu acho. Ah, que me matou na última partida? É a Cat Cat. É a outra Bacon Hair. A Maria, a xerife ou você é xerife? Eu não sou nada. Você não é xerife, bebê? Não, não sou não, vida. Então é a Mari, bebê. Tá achando que eu sou inocente? Ela te viu, bebê. Eu tô vendo que ela me viu. Ai, socorro, vida. Corre, bebê, corre. Vai, Mari. Vai atirar, atira, Mari. Cadê a Mari? Gente, ela é muito boa no murder. Lá em cima, ó. Aê! Quem matou? A Mari. Vamos lá,
o que que você é, vida? Inocente, bebê, e você? Também. Vamos lá, então. Estamos aqui no mapa do banco, acho que é isso, né, vida? É, bebê. Parece que eu tô forçando muito. Eu não tô mais forçando não, bebê. O Gia já falou tanto a palavra bebê que já faz parte dele, entendeu? Claro, bebê. Você, né? Ah lá, é você. É você, vida. Vem me dar um abraço. Cara, ela tá tão na sua. Não pega a arma, pelo amor de Deus, vida. Oi, bebê. Oi, tudo bom? Cadê você? Não sei. Ai, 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 que nervoso. Tá, aqui não tem ninguém. Sou. Eu vou escalar. Oi? Ah, não. Pera. Eu te matei, você me matou. Mentira. Ah, não, bebê. Não, pera, sério que deu empate? É, olha lá, ó. Gente, passada. Que loucura. Vamos lá. Eu sou inocente. Esses presentes não eram coloridos. Ah, porque não eram presentes, né? O que, bebê? As caixas aqui, vida. Eram caixas, não eram presentes. Nossa, tá mais bonito como presente. Olha, bem colorido. É bem mais colorido. Já tá matando. Ai, o xerife é uma bacon. Vai ter umas pedras aqui caindo. Ai, a bacon. Mata, Mari, vai. Não, mata a Mari. A Mari tá aqui fora. Ah, mas eu tinha visto uma bacon que ela era xerife. Era outra? Era outra, bebê. É, vida. Vida, eu vou morrer. Bebê. Socorro, vida. Atira, Mari. Ai, meu Deus. Vai, Mari. Nossa, eu vou sair daqui. Vem, vida. Tá vindo. Vem, vida. Aê, Mari. Aê, a Mari matou, gente. Ganhamos, bebê. Ganhamos, vida. E ela teve uma morte esparramada pelo chão. Baconzinha quando nasce se esparrama pelo chão. Natasha quando cresce vira a Natachão. Gente, o que é isso? Gente, vamos lá. Começou, bebê, o que você é? Eu sou inocente, eu tô até acostumando já. Gente, antes de eu começar o vídeo, eu bebi um gole de água. Aí eu falei, nossa, como é bom beber água. Meu Deus, o quê? A morda ali, ó. Ai, meu Deus, essa bacon é sempre murder. O que tá acontecendo, vida? Cadê você? Matei! Boa, vida! Bebê, eu era xerife. Olha só! Ele é xerife, gente. Nossa, parece que eu fui muito falsa agora. Não... Você é muito falsa, bebê. Não sou falsa, vida. Vamos lá, gente. Inocente! Eu sou inocente. Falsa! Nada das crises de riso. Eu tô com medo, hein? Nossa, bebê, isso é muita maldade no seu coração. Calma, tô nervosa. Quem é o xerife, será? Me ajuda aí, vida, me ajuda daí. Tá dentro do banheiro, é a outra bacon hair. Não. Eita, matou. Matei, que eu sou a Natasha Panda, das pandas pandosas. Ai. Eita. Ai, me lasquei. Vida, e agora? Agora ela tá indo pra aí, ó. A praça é nossa. Eita, matou uma. Falta xerife. Quase você matou. Calma. Ela não tá mais pra aí, não. Ela tá vindo pra cá? Ela foi pro outro lado de novo. Ai, meu Deus. Eu odeio esse mapa por isso. Calma, eu vou por aqui. Eita. Calma. Ai, gente, eu sou ruim. Não, eu sou boa aqui, ó. Universo, eu sou muito boa. Universo, tá vendo? E a Mari. Ah, não, a Mari me dá um medo da Mari. Pô, a Mari é boa. Gente, eu vou fazer a lei da atração. Universo, eu sou muito boa. Eu sou muito boa, universo. Quase que ela atirou em você, Natasha Panda. Cadê ela? Ih, ela tá lá na sala agora, bebê. Se eu esperar ela simplesmente sair. Agora ela tá na cozinha. Meu Deus. Eita. Eu vou ter que ir pra cima, senão não vai dar certo. Passado. Ah, não acredito, gente, que a Mari me matou. Gente, pra quem não sabe, a Mari é um fã-clube. Então um beijo aí pra Mari. E vamos lá pra próxima, né, vida? Coisas da vida. Vamos lá, gente. Bora, bebê. Eu sou inocente. Eu não sei porquê, mas não confiei nesse inocente, vida. Por que, bebê? Não sei. Tudo muito suspeito. Tem um duende aqui. É uma pessoa de verdade ou NPC? É de verdade. Dá pra se vestir de duende. Vamos? Virei já. Eu sou um elfo. Oi, vida. Tudo bem? Vem sempre aqui. Oi, bebê. Vamos trabalhar pro Papai Noel. Posso pedir pra ele você de presente? Só que ele não vai achar uma pessoa igual eu, entendeu? Nossa! Tá brincando, gente, pelo amor de Deus. Tá bom então, bebê. Não me leve a sério. Me leve pra Disney. Obrigada. Meu Deus, a Natasha hoje tá engraçadona, né? Já pensou em fazer stand-up? Já pensei, mas... Meu Deus, eu morri. A menina... Ih, mataram. GG, ou melhor... Para.
Mas, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar o seu like e se inscrever aqui no canal. Se vocês quiserem que a gente faça mais um vídeo nesse estilo, assim, que é tipo totalmente zoeira, gente. A gente faz. É isso, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau. 90% dos inscritos já compraram na loja do canal. E você também pode ter o seu moletom, camiseta da Tasha Panda. A loja tem roupa tanto para criança como para adolescentes. E você pode conferir os tamanhos clicando no produto que deseja comprar. São diversas estampas de várias cores esperando por você. Acesse loja.com.br/Tasha-Panda ou clique em algum produto abaixo do vídeo.